Oi, gente, bom dia, paz do Senhor. Quero dizer para vocês que hoje, começando mais um dia para o nosso canal de hoje. Vem comigo, vem.
another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. And we just slow down. For you and I are safe and we were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound.
boa tarde a todos. Vim terminar o nosso vídeo de hoje. Se vocês gostaram do nosso vídeo hoje, deixa aquele comentário, tá, gente? Deixa aquele super like, tá? Se inscreva no nosso canal e não deixe de compartilhar com seus amigos. Vem comigo, quero é uma alegria estar junto com vocês, mostrando a minha rotina do dia a dia, tá, gente? Não fiz muita coisa hoje, só pela manhã mesmo, mas Deus lhe dá vitória todos os dias, né? Basta confiar no Senhor, que Ele dá força todos os dias pra gente prosseguir a nossa vida todos os dias, né? Então é isso, gente. Nosso vídeo fica por aqui. E eu só vim agradecer a presença de vocês. Um beijão. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, que Deus quiser. Amém?